Até o fim do mês passado, mais de 67 mil pessoas tiveram os benefícios cancelados pelo INSS. Elas foram convocadas para fazer novas perícias para o auxílio-doença e a aposentadoria por invalidez. Com a convocação nas mãos, Dona Maria chegou apreensiva para fazer a perícia de revisão da aposentadoria. Ela tem os movimentos comprometidos por causa de um derrame. Com medo, né, de perder minha aposentadoria, porque eu não tenho coragem podendo trabalhar. Desde o dia 1º de março, quem recebe auxílio-doença ou aposentadoria por invalidez está sendo convocado a passar por perícia. O prazo para agendar a consulta é de 5 dias úteis. Até o fim de março, foram feitas quase 105 mil perícias. Mais de 67 mil segurados tiveram os benefícios suspensos. Se o perito constatar que o segurado que recebe o auxílio-doença está apto a voltar ao trabalho, o benefício é cancelado imediatamente. Agora, aquelas pessoas que foram aposentadas por invalidez há mais de 5 anos terão direito a um abono temporário durante 18 meses. Ela vai receber durante 6 meses o valor integral. Durante mais 6 meses, 50% do valor do benefício e os últimos 6 meses, 25% do valor do benefício. A dona Hilda, aposentada há 21 anos, tem hérnia de disco e artrose nas mãos. Hoje, na perícia, ela soube que vai perder o benefício. Eu tenho 54 anos. Tendo um registro na carteira de INSS, que eu sou inválida, qual é a empresa que vai me dar um trabalho? O governo quer economizar 15 bilhões e 700 milhões de reais com a revisão dos benefícios. É uma coisa boa, tem que se passar sim por perícia regularmente. O problema está sendo quando essa perícia é muito rápida e talvez não dê para poder verificar a incapacidade do beneficiário no momento da perícia.